Eu sou o grupo Tipo Passa, Iwanana Namposa. Devi dinheiro para fazer meu negócio, para alimentar meus filhos, ajudar meus filhos a irem na escola e ajudar a comunidade. Eu sou o grupo Tipo Passa, Madeira Alberto. Devi o dinheiro para fazer negócio, vender, comprar esteiras para vender, beneficiar o povo. Quando eu dever, devolve. Juro também. Se é 3 mil, são 300 meticais. Cada mil são 100. Grupo de poupança a desenvolver a comunidade.